Fala, gurizada do meu canal, Gabinique. Estamos aqui na Barbearia Israel. Vamos dar aquele trato na cabeleira, como sempre, né? E tô a fim de fazer um platinado. Será que eu vou fazer um platinado, pessoal? Então confere aí, então. Deixa aquele like, se inscreva no nosso canal e acione o sininho das notificações. Valeu! Então, tô aqui hoje aqui na Barbearia Israel, como todo mundo sabe, né? Vou fazer um platinado hoje na cabeça, hein? E aí, salão? Sabe a massa? Vai sim. Ah, não vou mostrar pra vocês, vocês têm que conferir no canal aí depois, hein? Tô aqui, ó, sempre uma vezinha no mês, fazendo aquele platinado. E aqui na Barbearia Israel você adquire as melhores pomadas do mercado, né? Os melhores gel. Não, gel nem existe mais, né? Existe. É pomada, né? Pomada e gel também. Gel também aqui, ó. Barbearia Israel. Uma chuva danada. Só não vou mostrar meu cabelo platinado, hein? Quem quiser ver, assiste no canal aí. Beleza? E aí, gurizada, será que eu platinei meu cabelo? Será? Dá um confere no canal aí. É, viado! Fala, galera. Não sei se vocês conseguem ver aqui um pouquinho, ó. O cabelo, ó. Acinzentado. Fiquei. Eu e o Saulo tava lá na barbearia, né? Na barbearia. E a gente testou essa nova pomada. Que não precisa tu pintar realmente o cabelo, né? Mas tu passa ela e ela deixa platinado, ó. Tá prata no cabelo. Em cima também. Então, não foi tinta, mas foi uma pomada nova. E acredito que vai ter mais cores também: verde, azul, vermelho. Essa aqui é uma cinza, pra deixar o cabelo grisalho, ó. Valeu, pessoal, deixa aquele like, se inscreva aí no nosso canal e é isso aí. Tchau, tchau.